Peixes, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Luísa e vamos dar início à sua leitura. Peixes, eu vou abrir a leitura de vocês com ela, Dona Maria Padilha. Laroyer. Dona Maria Padilha, seja muito bem-vinda à mesa pisciana. Peixes, por gentileza. Peixes. Opa! A consulente, a sua própria energia. Separação. Vício ou teimosia. Mais uma. Peixes. Notícias distantes por caminhos distantes. Fundo de deck, viagens ou mudanças de vida. Eu tô gostando disso aqui, tá? Por incrível que pareça, porque são cartas um pouco mais desafiadoras aqui, algumas delas. Mesmo assim, eu gostei, porque veio uma virada aqui muito interessante. Muito, muito interessante. Tem alguém aqui, essa pessoa com quem eu estou me conectando, essa pisciana, esse pisciano, pode ser uma pessoa que estava teimando em algum quesito da tua vida, insistindo no relacionamento, insistindo em fazer de alguma forma, insistindo em alguma forma de trabalhar em um pensamento muito limitante, porque tem uma coisa aqui de eu penso assim da minha vida inteira e quero continuar pensando assim. Eu faço isso a minha vida toda e quero continuar fazendo assim. Aqui haverá uma interrupção nisso. E que bom, porque muitas das vezes fazer no automático não é mais tão interessante assim, às vezes nem é mais funcional. Por isso que eu gostei dessa ruptura que está havendo aqui em algum quesito que não está te levando a lugar nenhum. E aqui vai ficar muito nítido de que alguma coisa tem que ser mudada. Alguma coisa vai pedir uma nova direção a ser seguida, um novo norte. Tá? Um novo norte para esse pisciano, para essa pisciana. Essa pessoa ela vai identificar de que insistir em alguma coisa talvez não seja mais funcional. E que bom, né? Porque vocês são um signo mutável. Signo mutável é aquele que se adapta às novas realidades. Eu me flexibilizo e eu me adequo às novas tendências, às mudanças necessárias que se fazem presentes aqui agora. Alguém está querendo modificar alguma forma de fazer alguma coisa. E quer saber? Vai dar muito bom aqui. Essa mudança de rota pode ser alguém, vou dar exemplos, alguém mudando uma forma de pensar, alguém mudando uma forma de trabalhar, mudando horários, por que não? Pode ser também, tá? Mudando até mesmo, fazendo transição de carreira. Você viu que aquela carreira já deu, não dá mais agora. Pode ser, se for transição de carreira, é algo que você precisa ainda estudar, é algo embrionário. Então, requer tempo, tá? Para você estudar, para você analisar, tá? Se for a transição de carreira para alguém aqui, boas novas viriam para vocês, tá? Boas novas, do tipo, isso sim é mais adequado para você nesse momento da sua vida. Porque de uma forma ou de outra, tá, gente? Tem uma mudança que tá para acontecer para muitos aí. E aí, adequem para a sua realidade de vida, tá? Mudanças podem ser no seu casamento, na sua família, na sua forma de pensar, principalmente se for na forma de fazer as coisas. Se você já identificou que você está enxugando gelo, talvez seja a hora agora de promover mudanças.
Porque ficar enxugando o gelo talvez não seja mais tão interessante assim, para essa pessoa com que eu estou lendo. Porque essa pessoa já está fazendo algo mecanicamente, tá? E está pedindo aqui, ó, hora de mudar. E essa pessoa já percebeu, ó. Ela já está começando a perceber que está na hora de eu mudar alguma coisa. Vai ser necessário aqui, ó, trabalho árduo, cavar fundo para que você descubra aí um novo talento, uma nova forma de trabalhar. Descubra algo que está latente dentro de você. Tá vendo? É interessante. Agora, trabalho duro pela frente, em peixes. Trabalho duro pela frente. E vem mudanças aí para vocês. Essas mudanças, tá, gente? Não se assustem. Eu vejo coisa boa se aproximando para a vida de vocês, tá? Isso aqui vai ser bem melhor do que vocês ficarem enxugando gelo. Nada mais de enxugar gelo, hein, gente? Viu que tá ruim? Mudança de rota. Esse é o recado aqui da espiritualidade. Tá bom? Tá bom, então. E quem quiser, se inscreva, participe. Eu sei que você está aqui toda semana, então se inscreve, ativa o sininho também, porque aí você recebe as notificações. Vamos para a nossa frase de ativação, peixes? Vamos lá. Sou abundante. Sou abundante. Amém. Assim seja, assim é, né? Links aqui, ó, fixados no primeiro comentário, são os meus outros canais, vai lá dar uma força. Os outros canais da minha irmã também vai dar lá uma força. E eu só tenho a agradecer, tá bom? Vamos seguir em frente. Peixes. O que mais que a gente tem para peixes, por favor? Peixes. A casa. As luzes. O bordel. A direção. Eu tô falando, tem uma coisa aqui que tá mudando a rota rapidinho na vida de vocês. O que mais para peixes? O portal. Os estouros. A máscara. O espelho. Quero mais 3, por favor. As velas. O palco. Última carta para peixes, por gentileza. O relâmpago. E aí eu me lembrei até do tarô de Osho, se eu não me engano. Eu não tenho esse tarô, mas eu me lembrei que a minha irmã já me emprestou uma vez para eu dar uma olhadinha nele. E tem a torre que se chama o relâmpago, lá no Osho. Eu me lembrei muito daquela carta. Ok. Fundo de deck, o andarilho. Peixes. Eu tô falando, tem alguma mudança na rota de vocês, tá? Tem alguma coisa que está direcionando a vida de vocês para outro lado da sua vida, tá? Porque tem alguma coisa que está para ser decidida aqui. O curioso é que para muitos aí, tá, gente? Eu tô vendo uma pessoa que não está ainda preparada para fazer essa decisão. Pode ser que aqui você se sinta um pouco vulnerável em algum aspecto da sua vida, tá? E é curioso, porque aqui parece muito algo que só você pode decidir
isolado de outras pessoas. Não adianta você ter 10 pessoas ao seu redor, porque aqui é uma decisão única e exclusiva de peixes. Porque alguém aqui parece que essa pessoa se sente traída em algum aspecto, seja na família, seja no trabalho, o não reconhecimento das pessoas. Tá? Tem uma coisa aqui que está me chamando muita atenção. E parece muito uma pessoa que se sente traída pelas demais, ou não valorizada. E isso pode te fragilizar bastante aqui. Por isso que tem essa mudança de rota, do tipo, eu tenho que mudar alguma coisa na minha vida. E pode ser que nos últimos tempos você prefira muito mais o isolamento social. Eu não quero conversar muito, eu não estou afim de sair, de interagir. Eu quero me resguardar. Até porque tem uma pessoa aqui que está estudando uma situação. E aqui é estudando mesmo, tá? É sentar, ler sobre aquilo, sobre aquela situação, vai pesquisar, vai estudar um pouco mais. Tem algo aqui que vocês estão se dedicando em silêncio. Em silêncio. Tá? Agora, essa questão de vocês se sentirem traídos por alguém, aqui é algo que você guarda, tá? Ninguém te deu essa confirmação. Ninguém. Isso é algo que você sente e guarda. Talvez eu esteja falando com alguém extremamente recluso. Não falo com ninguém, Luísa. Isso é um sentimento único, exclusivo meu. Não é que ninguém me fez mal. Eu me sinto assim. Eu me sinto assim. Tá? E pode ser que esse momento aqui seja um momento de muita reflexão. Eu gostei, porque aqui, reflexão mesmo, tá? Reflexão. Porque essa reflexão aqui vai levar vocês a derrubarem algum pensamento que não está de acordo. Aqui é uma derrubada. Tá? E que bom que veio isso, porque às vezes a gente se engana. E é exatamente disso que a gente está falando. Um mero engano da minha percepção. Quem nunca, né? Às vezes a gente jura que o fulano não gosta da gente. Quando, na verdade, é aquela percepção de muita vulnerabilidade. Como eu já estou muito machucado na vida, eu me recluso. Eu fico reclusa ali no meu cantinho e eu acho que todo mundo não gosta de mim. É um exemplo, tá, que eu estou dando, mas que pode estar na vida dessa pessoa. Quem nunca, tá, gente? Quem nunca? Somos humanos, tá? Por isso que eu falo, a leitura de peixes é muito para pessoas adultas, maduras. Não é à toa que vocês são pertencentes à 12ª casa, a última casa zodiacal, a bagagem de vida. Então, o que os outros signos encarariam como uma ofensa, peixes encara como: eu estou entendendo muito bem o que você está falando, Luísa. Porque eu já passei por isso. As demais experiências da vida. E alguma coisa aqui vai cair. Do tipo, não era nada daquilo que eu estava imaginando. Ó, eu supero alguma coisa, olha o brilho, olha o glamour dessa morena. Né? Ela está mostrando para o mundo que eu superei uma adversidade. Tá? Que eu superei algum momento desafiador da minha vida. E que agora eu estou pronta para um novo. Eu superei. Tá? Eu superei. Tem uma vitória aqui para vocês também. Tá? Tem uma vitória que está para chegar. E vai ser uma vitória de chocar quem está perto de vocês. De chocar. Para quem estava com problemas aí na carreira, tá? Se vocês descobriram que alguém estava surrupiando, né, ou passando a perna em vocês, aqui vocês descobrem, tá? Aqui vocês descobrem. E aqui é vocês dando a volta por cima do trabalho, tá?
e alguma grande ilusão aqui vai cair por terra. Não era nada daquilo que você estava imaginando quanto a um grupo de pessoas ou uma pessoa específica, tá? Específica. Agora, vem aqui uma vitória estrondosa para alguém, tá? Eu não sei do que a gente está falando, para cada um de vocês vai ser um setor da vida, para uns na família, para outro nas finanças, tá? Para outros no casamento, tá? Mas aqui é um momento íntimo seu, em que você fale, vence aos trancos e barrancos, ó, mas vence. E a vitória de vocês vai chocar muita gente. Vai chocar muita gente. Gratidão, universo. Vamos lá, peixes? Frase de ativação, escrevam aí nos comentários. Sou abundante. Sou abundante. Gratidão, universo, gratidão, mentores. Espero vê-los novamente nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais. Fui.